Olá pessoal, tudo bem com vocês? O nosso está tudo bem, graças a Deus. Pessoal, hoje no projeto aqui, sol muito quente, a gente custa aguentar. Mas está andando aí a todo vapor, a gente já mostrou algumas imagens para vocês verem. E graças a Deus está andando a todo vapor. Nós estávamos com uma pressa também para botar água já nos tanques. Tem alguns tanques aí que já estão no ponto de botar água. Eu acredito que todos já podem botar água. Se tivesse peixe para chegar, não tinha problema mais. Já está no ponto já, né? E nós avançamos um pouco para. Tinha 40 pessoas para vir amanhã para cá, né? E nós acabamos de receber a notícia, né, Amanda, que não vem. Infelizmente não deu certo. Não deu certo. O ônibus não. Não. A O prefeitura não arrumou o ônibus, é assim? ônibus não disponibilizou o ônibus para o pessoal vir, seus amigos. Foi, né? E havia o pessoal da universidade, né? Era. Então, faltou. Tá faltando carro para vir lá para cá. Então, e nós já tínhamos preparando tudo já para eles, tudo, almoço, tudo, para amanhã, né? Mas estou dando a notícia que realmente ele não veio. Eu vou passar o áudiozinho para vocês verem daqui a pouco, para você ver o rapaz disse, né? Que não foi possível arrumar o ônibus. Então, não vai ser possível mostrar para vocês. Eu estava andando aqui para mostrar para eles como é que o projeto funciona, tudo, mas não deu certo, né? Mas nós estamos aí firme e forte trabalhando, né, Amanda? Isso, não para, né, seu Não Rodrigo? Não pode para, parar. não pode parar, né, Não Amanda? pode parar. Mas nós estamos com uma visita hoje, né, Amanda? Isso. De onde é essa visita, Amanda? Seu José, lá do Amapá. Lá do Amapá. Isso. Amapá é o estado É um estado. e Macapá é a capital, será? É isso? Amapá e Macapá, né? É Amapá e Macapá. Macapá. Eu não entendo. Se você. É. Eu não sei se. Amapá, acho que deve ser o estado, né? Estado de Amapá. E Macapá deve ser a capital. O José, mora a 45 quilômetros do Macapá, né? Ele veio conhecer aqui o nosso projeto e estava animado para ver amanhã o pessoal que vem, mas infelizmente não deu certo. Fica para uma outra oportunidade, né? E eu estou mostrando aqui para vocês também, pessoal. Já os tanques já com as bordas tudo prontinha, né? Isso. Aqui dá para mostrar daqui para vocês, pessoal. Em cima, seu Em cima. Já colocamos as bordazinhas, pessoal. Todos os tanques, né? Com perfeito acabamento, né, Amanda? tá perfeito. Perfeito. Ficou show de bola, viu, pessoal? Ficou top demais, né? Muito bom. E agora, pessoal, nós estamos vindo agora com outra fileira de tanque já aqui. Que a semana que vem já deve ter três tanques prontos para nós montar também, né? E assim ele vai parar aqui. Ele vai parar aqui, pessoal. Aqui. No mesmo alinhamento do outro, pessoal. Mesma coisa. Não muda nada, então ele para por aqui. A sapata dele vai dar mais alta aqui, né? Porque o terreno é desnivelado, vai dar por aqui assim, mais ou menos. Então, só para você ver que já tá vindo a sapata mais alta lá, né? Mas esse sistema é para trabalhar nivelado. Nivelado e o sistema é assim: sistema tanque nivelado, Filtro desnivelado. desnivelado. Tanque nivelado, filtro desnivelado. Esse é o projeto, né? Mas aqui, pessoal, ainda tem mais espaço para nós botar mais dois tanques, dois beçaros. Nós vamos ter aqui mais dois beçaros. Os beçaros, como vocês sabem, eles sempre é de 30 mil litros. Vai ter um beçaro aqui, vai ter um outro do outro lado. E esse beçaro vai garantir até três safras por ano, né? É o que nós estamos projetando para isso, né? Se Deus quiser, primeiramente, vai ser isso que vai dar. Que nós vamos fazer. Nessa parte dali, pessoal, vai ficar a casa de força, gerador, sopradores, bomba e um laboratóriozinho. E nós vamos deixar tudo organizadozinho para ficar bacana aí, se Deus quiser. Pois é isso aí, pessoal. E tem música, Amanda. Aqui já tá com água. Estamos. Água aqui é pouco, vou ter um pouquinho cada um. Mas já tá aí com água, pessoal. Aqui é só acabar de encher e colocar peixe. Tá no jeito. E assim tá os seis tanques, né, Amanda? Seis tanques. Seis tanques. Tá tudo no ponto de já de botar água. A água aqui vai demorar a encher todos os projetos, que é difícil, né?
Então, vou mostrar esse tanque aqui para vocês. Vou mostrar também para vocês o segundo tanque, né, mano? Ali dá para de água para um e para outro, pessoal, para ficar com um pouquinho d'água, né, para não ficar no sol mesmo, né? Aí trouxemos uma bomba, tiramos um pouco de um, passamos para o outro. Tá aí, precisa colocar também ali os overfrost também, né? Deixar no jeito. Mas é isso. Tá pronto. Tudo pronto, tudo pronto, tudo pronto. Só o último tanque, ainda falta fazer a cartoneira, né, mano? É, ele vai preparar ainda. Que isso eu quero fazer mostrando para vocês como é que vai ficar feito, como é que vai ficar pronto, para que vocês aprendam a fazer o de vocês também. Tá bom, pessoal? Vou mostrar aqui o primeiro tanque que foi feito. Esse aqui é o primeiro tanque, né, Amanda? Vou caçar a sombra que tá quente. Esse aqui, nós fizemos esse acabamento assim, eu acho que vocês. Olha como ficou bacana, né, pessoal? Esse acabamentozinho, né, Amanda? Ficou bom, né? Ficou destacando bem, não foi isso não? Ó, fico mostrando todos eles assim, vê que ficou bem, bem bacana, né? É. Bem bacana aqui, quer ver? Bem, bem. Ó, Amanda, mostrando daqui como fica bacana, quer ver? Deu um destaque bom. Ó. Né? Com as bordas tudo bem feitinha. Então é isso, pessoal. E aqui pronto para botar água, viu? Pronto para botar peixe, Botar né? peixe. E aumentar a água, né, Amanda? E Isso. ali nós precisamos aumentar aquele overflow, pessoal. Comprar um, botar um cano maior, furar com 6 milímetros para usar alevino. E furar para 5 milímetros quando ele, pra, com 5 oitavos quando ele estiver grande. Feito isso, tá aí um projeto de 6 tanques pronto para botar água. Uma rapidez danada, né? E pronto já para criar peixe. Porque foi pedido peixe para cá para o dia 11, foi, Amanda? Acho que foi dia 11 Dia agora, 11. já. Dia 11 vai chegar peixe para os 12 tanques, pessoal. E nós vamos colocar todos eles nesses tanques aqui. E aí, quando aprontar aqueles tanques que ficar pronto, eu acredito que é rápido, nós dividimos a metade para cada tanque de lá. E se o filtro ficou pronto, já dá para entrar no sistema quando terminar, né? Mas vai ficar numa troquinha parcial aqui por uns 30 dias, eu acredito, né? E o filtro tá andando aqui também, Amanda. Estão cavando aqui, pessoal. Como vocês estão vendo. E é isso, né? Ali sempre nós aguamos, dando uma aguadinha porque está muito quente para a coragem do concreto, né? E é isso, todo mundo trabalhando aí a todo vapor, para nós desenrolar o quanto mais rápido possível. Mas eu acredito, pessoal, que esse projeto não vai passar de. Porque o atraso aqui se chama as bases e o filtro, né? Mas os tanques é muito rápido, né? Esse projeto vai ser uns 60 dias mais ou menos. Já tá funcionando, tudo funcionando. Então é muito rápido. Diferente se fosse de ferro cimento, era uns 7 meses por aí, mais ou menos. Quem sabe me dizer bem quantos meses vai gastar é o menino lá da Paraíba, lá no final. Rapaz, como é? Não, é lá da Paraíba. Ele é de João Pessoa. Mora em João Pessoa, mas tem um projeto lá na Paraíba, lá. Foi eu com o gordinho para lá, Amanda? Ah, meu Deus. Sim, é É Diego. Diego. Sim, é. Diego, o pai dele, sabe me dizer quanto tempo vai gastar, porque eles estão fazendo também 12 tanques lá, com ferro cimento. E eu acredito que eles vão passar um. Para aprontar mesmo. Eu acho que uns 6 meses para ficar tudo funcionando. Né? Isso aqui é um pouco. Corta por a metade, né? Com 3,5 você já tem peixe aí com 250, 300 gramas. Entendeu? Então já adianta muito mais. Mais 90 dias já tira uma safra, né, Amanda? Já tirou a safra, né? Pois é, vamos conhecer a nossa visita, Amanda? Vamos Então vamos conhecer. lá. E então, pessoal, hoje nós estamos com a visita lá do Amapá. Amapá. O seu José, né, seu José? Tudo bem, né, seu José? Tudo bem, graças a Deus. Aí o senhor veio conhecer o projeto.
Amapá fica qual é o estado? É, o estado que se chama Amapá. É isso? É, estado é Amapá e capital Macapá. E capital, então nós estava certo, né, É, Amanda? Nós estava certo. logo depois faz divisa lá, é o último estado lá, depois do Pará, faz divisa lá com a Guiana Francesa. Goiânia Francesa. Muito. Você veio de tão longe. O que foi que fez ele trazer até aqui? Ah, fui assistindo os vídeos seus faz tempo já, né? Eu vi, achei interessante, achei que valia a pena. Eu queria fazer uns tanques, Sim. mas eu não tinha visto uma coisa que funcionasse realmente, né? Então achei que nos seus vídeos encontrei o que eu queria. Ah, é? É. Assistiu diversos canais que trabalhava com peixe, mas o senhor se identificou com o nosso projeto. É positivo, assisti várias formas de criar De peixe em criar tanque, peixe, né? sim. Mas eu não, quando encontrei o seu, que me achei. E fez o senhor fazer essa viagem para cá. Foi isso mesmo. E o que é que o senhor achou do nosso projeto? Não, o projeto é bom, eu estou encantado e eu estou doido para fazer o meu. O senhor gostou desse tanque? Muito, Muito. muito bom. Muito prático, né? Muito prático e o aproveitamento, não vai ter mão de obra, É muito elimina quase fácil. a mão de É, obra, né? elimina quase todo, É né? muito bom. Muito bom, muito prático. Esse tanque, realmente ele veio para ficar, viu? É. E na sua região, que você estava me falando que o cimento custa 50, R$ 52 por aí? É por aí, é Uma saca 50, 52. de cimento? Isso é marimbondo? Não, é não, é Não, não. uma belinha. Ah, tá. É, pensei, achei que era marimbondo. Ia dar uma carreira, viu, pessoal? É, R$ 52. Pois Cimento lá é caro. é, é caro. Mão de obra também é muito caro lá, não? Não, mão de obra é mais ruim de encontrar, mas ela não é muito cara. Lá também é ruim de encontrar mão de obra, porque aqui é muito difícil. É, eu acho que no Brasil todo. Está no Brasil todo. O senhor sabe me dizer por que que está faltando mão de obra, não? Eu acho que falta vontade de trabalhar, né? Tem muita gente. Muita gente. Só não quer trabalhar. Ah, é? Você acha também, Amanda? Eu acho. Ah, Amanda, você acha também? Eu acho. Na sua rua tem alguém que não trabalha, Amanda? Olha, seu Rodrigo, na antiga que eu morava, não tinha quem trabalhasse, não. E era, mano. Era. Então, na minha rua também não é diferente, viu, É. Amanda? E na do seu José lá no Amapá também não é diferente, né? É. Pois é. Então, para isso foi criado esse sistema de tanque para reduzir pelo menos em 50% a mão de obra. Ah, tranquilo, ou mais, né? É. E quando você compra um material caro, como o senhor está me falando lá, muito mais barato sai o tanque de alumínio. Mas o pessoal me pergunta muito, a durabilidade desses tanques, né? Olha, pessoal, esses tanques, essa ferragem que vocês estão vendo aí, e que o senhor Zé pode dar uma olhada também, isso não tem contato com água. Nem na parte de cima e nem na parte de baixo. Essa ferragem são chapas galvanizadas de 16, chapa 16 e chapa 18. Então são chapas bem reforçadas, que não há contato com água. E me espelhando em alguns galpão que se faz alguma coisa com chapa preta, e é soldado, né? Tudo trabalhado com solda e a dura sei quantos anos, né? Sem problema nenhum. Então esse tanque, pessoal, por ser galvanizado, por não ter solda nele, por não ter contato com a água, eu acredito que dá para vocês fazer mais um. Com o lucro dele, dá para fazer um arruma de sistema desse ainda, viu? Com Porque certeza. eles vão te dar uma durabilidade muito boa. Pelo menos eu acredito nesse tanque, não tenho certeza, mas como ele não há contato com água, só a chapa de alumínio que tem contato com água, e a chapa de alumínio, alumínio 08, é um alumínio bem reforçado, eu acredito que pelo menos por 20 anos deve se ter tanque. No mínimo, né? É, no No mínimo, eu mínimo, acho que é. vai muito mais. Acho que qualquer um acha que vai muito mais. Mas no mínimo isso daí. E fica esse trabalho assim como vocês estão vendo. Né, Amanda? Fica um trabalho Muito bom e bonito. muito bom e bonito. Então, quando for fazer o seu sistema lá, o senhor tem ideia de fazer quantos tanques? 10. 10 tanques? De 60 mil litros? De 60. Olha só, o senhor tem café no bulho, né, seu. Não
tem, mas a gente vai buscar. Ai, ai. O senhor nasceu, qual foi o estado do Brasil que o senhor nasceu? Nasci no Rio Grande do Sul. Ah, no Rio Grande do Sul. Ah, então o senhor é gaúcho. Muito ele bem. Ele gosta de churrasco, senhor Rodrigo. Ele gosta de churrasco. Geralmente os gaúchos gostam de churrasco e gostam de fazer um churrasco bom, né, senhor José? Gosta, gosta. É bom. O senhor já assa uma carninha também? Já. E lá, vocês gostam de carne de porco? Uma costelinha? Gosto, meus meninos gostam muito de carne de porco. É bom demais. Ah, é? Eu gosto mais de carne de gado mesmo, carneiro. Carneiro, né? Ali tem um carneiro bom, viu, senhor José? A Amanda tá de olho no meu carneiro. Ela tá achando, procurando um motivo. Ai, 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 ai. E aí o senhor deixou o Rio Grande do Sul e foi para... Deixei o Rio Grande do Sul, fui para o Mato Grosso em 85. Ah, em 85? Em 85. Aí eu trabalhei 23 anos no Mato Grosso. 23 anos no Mato Grosso. Empregado em fazenda. Em fazenda. Em fazenda. Daí que eu fui fazer um... Trabalhar para mim, comprei uma fazenda no Pará, Castanhal. Castanhal. Aí fiquei 5 anos lá. Depois eu vim conhecer o Amapá. Vim não, eu fui conhecer o Amapá, né? Gostei. Acabou comprando lá? Acabei comprando e ficando por lá. Muito, lá até hoje. Muito 2012. Bem. 2012. O senhor faz o quê lá? Sou agricultor. Agricultor. É. O senhor tem alguma formação na agricultura? Sou técnico agrícola. Ah, tá. Então conhece muito bem, né? É, conheço um pouco. Já. Trabalhou em alguma fazenda já com essa profissão sua? Sim. Sim? Muitos anos. Muito bem. Então agora o senhor resolveu fazer a sua própria produção, viver bem. Criando peixe e vai plantar alguma coisa? Sim, tem plantação de fruta lá. Ah, já tem plantação de fruta? Aí eu tô... pensando em fazer esse projeto do peixe para mexer com horta também. Com horta também. É. Eu acredito que lá deve ser bem vendável, né? É muito vendável, tem falta disso. Tem falta dessas coisas, né? Começa sempre. Ah, então você vai ter a sobra da água vai ser rica para a sua produção. Ah, vai né? ser outra renda, né? Vai ser uma outra renda. Vai agregar uma e outra, né? É, penso que só com o resíduo vai me dar quase a renda do peixe. Tá vendo, só coisa boa. Qual é o peixe mais vendido lá na sua região? Tambaqui e a pirapitinga. Ah, é? Que é criado em tanque. Assim. Que é criado em tanque. Ela, a tilápia não é muito vendida lá na sua região? Ela não tem tradição, né? Porque o povo, como é da Amazônia, tem um peixe da região. Da região. E tem um porém lá, da tilápia no Rio Amazonas, Igarapé de Manaus e do Amapá ali. Tem muito peixe lá e o povo... Pega a tilápia lá e vai vender. Então o pessoal tem medo de comprar e ser de lá, que a água é suja. A água é suja. Ah, estou entendendo. Entendi. Mas quando a gente tiver notícia que o senhor tem um peixe criado num tanque desse aqui. Isso aqui é uma criação de peixe orgânica. É. Então é um peixe maravilhoso. Assim como você, limpo, né? Assim como você vai ter a sua horta também com a água do peixe, que é orgânica também, né? Então vai ser muito, muito agradável. Pois tá bom, seu José. Foi um prazer falar com o senhor. Obrigado por ter vindo conhecer a gente aqui, conhecer o nosso projeto. Amanhã nós vamos passar o dia por aqui, que o senhor chegou hoje, né? Uhum. E eu já trouxe direto para um projeto aqui, pessoal. Como eu estou ocupado aqui, eu trouxe o seu José para cá e o seu José ficou encantado aqui com o projeto. Até, seu José? Positivo, isso mesmo. Então esse aí o senhor vai levar para lá. Vou, já está na minha cabeça. Já está na sua cabeça. Felicidade para o senhor, viu? Tá bem, o senhor também. Pois tá bom, pessoal. Então é isso aí. O vídeo de hoje é esse aqui com o seu José. É, lá do Amapá, né? É. Quantos quilômetros dá do Amapá lá para a capital, onde o senhor mora? É, não, eu moro a Macapá, é a capital, né? Macapá é a capital. Eu moro 40 quilômetros de fora de... De Macapá? De Macapá. Ah, tá. É. Ah, então é pertinho, né? É perto. Então é isso aí, pessoal. Pedi carinhosamente, Amanda. Quem não for inscrito, se inscreva no canal. É. Se puder, se inscreva. Ativa o sininho. Isso. Compartilha. Deixa o joinha. E qualquer dúvida, entrar em contato, né? 084-98721-7919. E fala com quem, Amanda? Com Amanda e Jojo. É. Seu Rodrigo, para tirar as dúvidas. Nossa, só presta para tirar a dúvida, não tem jeito, viu? Nós estamos aí, pessoal. Na medida do possível, atendendo a todos que... Da medida do possível, que é muita gente, né? Às vezes a gente falha um pouquinho, né, Amanda? É verdade. É, porque é muita gente e eu... Acontece o contratempo. É, acontece. Mas tenha paciência que eu vou responder a todos. Tá
Quer falar alguma coisa, seu Zé? Mais? Não, tá tudo. Tá tudo bem? Pois é, pessoal. Quero mandar um abraço carinhoso para todo o pessoal do Amapá, né, Amanda? Do estado do Amapá. E por que não Macapá, né, Amanda? Que é a terra do seu Zé. Quer mandar um abraço lá? Tem alguma? Para sua esposa, seu José? Mandar lá um abraço então para minha esposa, para meus filhos. Está tudo bem aqui. Está tudo em paz. Está tudo em paz, né? Está tranquilo, né? Estou em casa aqui também. Pronto. Está em casa mesmo. Está em casa mesmo. Estou em casa. O pessoal sempre pergunta, seu José. Porque quem grava os vídeos, quase assim como eu gravo, né? Os vídeos junto aqui com a Amanda, né? E o senhor achou alguma diferença na minha pessoa dos vídeos? Não. Eu vejo lá, estou vendo aqui. Está vendo aqui? Então, pessoal, não há diferença, viu, pessoal? Se a pessoa, você me vê no vídeo, não tem burocracia, não tem... eu sou isso mesmo, viu? E nunca vou mudar, pode ter certeza. É isso aí, pessoal. Então, fica todos com Deus. Que Deus abençoe vocês todos. E no lado de todos vocês, uma chuva de bênção. Quem é que manda, Amanda? Nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é o quê? Nossa, Amanda? O nosso Pai Poderoso, né, Senhor Jesus? Fica todos com Deus, pessoal. Amém. Tchau.